Olha, em Parnaíba, o ventilador é um grande aliado para amenizar o calor, né? Especialmente nos meses mais quentes. O BR-Obró já está quase chegando. Porém, a falta de manutenção adequada pode transformar esse equipamento em um fator de risco para a saúde, principalmente para o sistema respiratório. Na matéria a seguir, você vai entender os cuidados necessários com esse amigo dos dias de calor e como mantê-los sempre limpos e seguros. Os ventiladores desempenham uma função essencial em amenizar as temperaturas. De acordo com especialistas, esse equipamento pode diminuir até 3 graus a temperatura do ambiente, tornando-se um aliado importante nos períodos de calor intenso. No entanto, é necessário estar atento à limpeza para evitar problemas de saúde. Seu Antônio José é quem faz a manutenção dos ventiladores em casa. Esta enfermeira alerta sobre os riscos que a falta de cuidados pode trazer, especialmente para quem sofre de doenças respiratórias. Os ventiladores sujos, eles acabam evaporando, né, fungos, bactérias, micro-organismos que a gente não vê. Isso acaba entrando no nosso sistema respiratório, podendo agravar doenças em pessoas que já têm, né, problemas respiratórios, causando crise alérgicas, bronquite, a asma também, que a gente sabe que a população tem asma em algumas pessoas. Então, assim, é o ambiente, né, que acaba ficando sujo devido a partículas, poeiras com micro-organismos. Além da poeira visível nas hélices e grades, o perigo pode estar onde os olhos não veem. Fungos e bactérias também se acumulam no interior do aparelho e quando o ventilador é ligado, essas partículas se espalham pelo ambiente. A questão do uso do ventilador sujo vai fazer com que eles tenham sintomas. Eles não vai causar, mas eles sim têm probabilidade de aumentar ali os sintomas devido aos vírus. Vírus e poeiras, né, que é dispersados por conta do ventilador. O ventilador ter um cronograma, uma rotina de limpeza que faça com que esse ventilador não fique sujo por muito tempo, visto que ele tem as grades e as hélices, né, que acabam acumulando essa poeira. E o ambiente, como você falou, manter um ambiente limpo é muito importante. E para quem tem dúvidas sobre como fazer essa manutenção de forma correta, seu Antônio compartilha dicas práticas. Ele desmonta completamente o ventilador para garantir uma limpeza eficaz, sem danificar nenhuma peça. Segundo ele, esse cuidado pode aumentar a durabilidade do aparelho e proteger a saúde da família. Essas travas aqui é só dar uma puxadinha, né, de leve, com cuidado para não quebrar, que ele é frágil. Aqui usa a chavezinha que ele para poder desmontar. Ele desmonta, folga sempre no sentido anti-horário. Agora o senhor está retirando a hélice para fazer isso? Certo, ele é só um encaixezinho aqui, ó. Encaixezinho, tem uma travazinha aqui que é para encaixar, para não deslizar. Essa travazinha aqui também, ó. Isso aqui tem que ter com cuidado para que não quebre. Ele mete a chavezinha, dá uma puxadazinha de boa. Ó, uma puxadazinha que é para sair com facilidade. Daí aqui para fazer a limpezazinha aqui junta muita poeira, né? Isso aqui se não fizer a higienização adequada de 15 dias, aí isso vai tudo para ingerir, né? A pessoa ingere e acaba tendo asma, algumas alergias, né? Esse outro procedimento aqui, a gente pega um pincelzinho mesmo de pintura normal de pintor, aí vai fazendo essas poeiras aqui com calma para não danificar os fios. Deixa uma limpeza bem simples. Seu Antônio, qualquer pessoa consegue fazer isso? Qualquer pessoa consegue fazer. É só com calma, não ter medo de danificar e com calma para não quebrar esses fiozinhos, porque se quebrar aí já danifica todo o aparelho. Aí finalizou de tirar essas poeirinhas aqui, aí vem com o óleozinho cinge de máquina e dá uma lubrificadazinha nem aqui nessas buchazinhas aqui, ó. Porque às vezes ele fica pesado, duro, falta de lubrificação, né? Esse óleo cinge em qualquer comércio consegue encontrar esse óleo cinge de máquina. Com um panozinho mesmo natural, você passa aqui nessa parte que não dá de molhar, você passa normal e pronto, já saiu toda a poeirazinha dele. Aí está pronto para reutilizá-lo. Após a etapa de desmontagem, lubrificação, agora tem um outro procedimento muito importante, que é a lavagem aqui das grades do ventilador. Seu Antônio José, quais são os materiais, né, que o senhor utiliza para fazer essa limpeza? Eu sempre uso o sabão neutro, sabãozinho neutro, né, de qualquer marca. Vou usar a escovazinha e vou passando nas gradezinhas assim com facilidade para poder ir soltando. Eu solto as gradezinhas ficar bem limpa. E esse é um passo muito simples, sabe?
não danifica, essa parte pode ser lavada, tirando o motor, isso aqui, as outras partes todas podem ser lavadas. A gente mesmo em casa pode fazer o quê? Economizar, vamos dizer aí, uns 100, 150 reais, 120 no máximo. Porque demora mais a desmontagem, é o mais difícil, mas depois desmonta, pronto. É fácil demais. Manter o ventilador limpo é mais do que uma questão de conforto. É uma medida simples, mas fundamental, para garantir a qualidade do ar dentro de casa e evitar complicações respiratórias, especialmente nas estações mais quentes do ano. Uma reportagem aí fundamental, as dicas práticas do nosso dia a dia. Obrigado, Lucas Adoca, pelo olhar que vai para além dessa questão ali de manutenção, né, de um amigo de casa, né, que a gente que não vive sem um ventilador e ar-condicionado nesse calorão extremo que está fazendo aqui todo santo dia é realmente aí muito útil. E aí a gente precisa sempre olhar. Basta lembrar, gente, agora que nesse mês de maio também os hospitais de Parnaíba, principalmente por conta aí o inverno vai acabando, esses vírus gripais, as síndromes vão aumentando, os hospitais ficaram superlotados e é um dos fatores que contribui, né, para as crises respiratórias. Ter um ar-condicionado ou o ventilador, que é o mais eventual e comum nas casas dos cidadãos, mantê-los de forma higienizadas. E aí, às vezes, a gente fica com medo de quebrar ali o equipamento, acaba deixando a sujeira criar crosta, mas é importantíssimo, então, essa manutenção. Fica a dica para o dono de casa, para a dona de casa, para a família inteira, né? Sempre ver aí esse item essencial nesses dias de calor.